Galera, essa questão aqui é uma questão que eu montei de matemática e italiano tá e inglês para vocês resolverem. Eu quero que vocês mandem a resposta aí. Vamos lá. Which is the area of the figure, of the uh, flat geometric figure, which sides are 3, 7 and 11? <laughs> Caraca aí. Difícil, hein? E aí? 37, Boa. 11? De triângulo, é? Calma aí, jovem. Calma aí, cara. Pô, 37, 11. Caraca, lê de eu novo, não. Não, tá viajando. Which is the area, area of the flat geometric figure, uh, which sides are 3, 7 and 11? Alguém entendeu 3711 ele? 3711, tudo bem isso aí? Isso aí. Qual a área da figura geométrica formada pelo produto? Não, Caraca, calma, eu vi. Pô... Não, não, não. Lados 3, 7, 11, não. qual é a área da figura geométrica que os lados são 3, 7, 11? Isso, figura a geométrica a é plana. Figura... Isso, jovem, isso jovem. Eron. E aí, qual é a resposta? O enunciado já saiu ali, já disseram qual é o enunciado. Questão incompleta, falta a figura. Qual é a área? É, exato, qual é a área da figura? Qual é a área da figura geométrica plana? Já falaram ali, né? Cujos lados são 3, 7 e 11. Galera! Ai, mané, não oh. existe! Não existe! Vale, mandou! Ah. Mandou! Não existe, triângulo não existe! Porra, top, top, top! 3711, filho, tem que fazer a condição de existência!